horas aqui e eu vim fugir da República Portuguesa porque me querem prender aos fins de semana. E por causa da falta de liberdades democráticas no meu país, Portugal, e vim pedir auxílio à Sua Alteza Real, o Príncipe Renato I. Concedida. E vim pedir asilo político para permanecer aqui no Principado durante os fins de semana em que a República me quer prender. Aí eu queria dizer que a República Portuguesa pode roubar tudo. Rouba-me o meu salário de deputado, rouba tudo o que eu tenho, mas não me pode roubar o sentido do humor e o desejo de liberdade, que eu luto para que essa liberdade seja também uma conquista do povo português. Aqui na Madeira, a justiça portuguesa de Portugal não se importa prender os ladrões do regime que roubam a região autónoma da Madeira. Os ladrões do Banif e do Banco Espírito Santo, que roubaram milhares de imigrantes madeirenses. Eles querem prender-me a mim por denunciar esses ladrões e a corrupção que existe aqui na região autónoma da Madeira. E então, as forças reacionárias aliadas à justiça fascista que tem no Portugal, que tem a República de Portugal, já me retiraram a liberdade ao fim de semana. E eu vim aqui pedir socorro ao Príncipe Renato I para ter liberdade durante o fim de semana. Quando os fascistas da República Portuguesa me quiserem prender, eu venho pedir aqui, venho me recolher aqui e me refugiar no Principado da Pontinha. Porque aqui é um território independente que não pertence a Portugal. Em Portugal ainda não há democracia. Já me roubaram tudo. Não tenho contas bancárias, não tenho ordenado. Podem-me roubar tudo o que quiserem, mas não me roubam a liberdade nem o sentido do humor. Viva o Príncipe Renato I! Teve a amabilidade de me recolher aqui nos seus aposentos reais, onde eu posso estar a salvo da senha persecutória dos fascistas da República Portuguesa. Viva! Viva! Tenho aqui o bilhete de identidade do Principado da Pontinha, emitido e assinado por Sua Alteza Real.